Olha aqui, troll. Eu não sou nenhum fantasma, muito pelo contrário. Estou bem vivo. Olha aqui, Vê não tenta enganar o poderoso troll. O caso é que não o deixaram entrar no outro mundo, porque está me devendo muitos favores pendentes. Portanto, você tem a obrigação de me fazer esses favores. Puxa. Como esse troll é teimoso. E o pior de tudo é que estou mesmo em dívida com ele. Se não fosse pela música dele, eu jamais teria recuperado a memória. Então, Jorge. Como vai ser? Tudo bem. Fazer o quê? Muito bem. Eu tenho um favor para você fazer. Ei. O que acha que estão fazendo? Olá, mãe. Estive conversando com o bolão e descobri a verdadeira faceta dele. Vocês duas são mesmo teimosas. Se vê que são duas peacocks. É, até que enfim você pôs as garras de fora, né, meu amigo bolão? Eu não sou seu amigo. E meu nome é Elon Mosca, uma das pessoas mais ricas do planeta. Pode ser quem quiser, mas vai ser sempre um capacho indigno de respeito. Acho que a senhora deveria respeitar ele um pouco mais. Ele sabe o que a senhora andou fazendo, Patrícia Peacock. E, se ela falou o meu nome completo. Isso é mau sinal. Então quer dizer que o George está vivo? Verdade, minha bela flor de lotus. O que acontece é que ele foi participar de uma expedição nos esgotos com o chefe dele. Quando o Jorge descobriu as reais intenções do senhor avarento, ele o, o atacaram. Mas sobreviveu por sorte. Mas o coitado perdeu a memória, fazendo-o esquecer dos amigos e até da sua família. Quando tudo parecia perdido, recorremos a uma certa música que conhecemos bem. É isso mesmo. Foi graças àquela horrível música do Troll que fez o Jorge voltar a ser quem era. Então teremos que agradecer a ele por ter feito aquela merda. Isso só pode ser brincadeira. Sim, eu não acredito que chegou ao ponto de fazer uma coisa dessas. Por que tanto rancor contra a Trollisa? Acho que a resposta é bastante óbvia, Carly. Olhe, a garota não tem culpa de ter pais como o Troll e a Peacock. Nem o pior dos seres humanos mereceria tal coisa. Me referia ao fato que ela destruiu nossa amizade. Nós duas éramos como irmãs. Tem ideia de como isso me deixou de coração partido? Tem ideia de como isso me machucou? Sam, a gente pode ter dado um tempo, mas eu jamais deixei de ser sua amiga.